É que tá pouco espaço para respirar. In this maze away, there's no doors to escape. Away tá desafinado. Trapped in this game, the secrets to hide and hear. Essa é mais difícil. The secrets hidden here. Quê? Trapped in this game, runway since before. Refluxo tá chegando. Esqueci a letra, peraí. Bom, já é dia 2, gravação de voz. E vamos ver o que vai rolar hoje. Ele tava de cima. Não, é. Pensei num rato morto. Rato morto! Não, é que eu tava colocando a câmera pra filmar a gatinha. Chance to be heard, trying to open doors. Here's the final game, am I sober enough? Não era aí. Pera aí. Follow on these voices until the last breath. Follow on these voices until the last breath. E você reparou que esse último tá errado, né? Então, tá tipo, em vez de ser e mais, tá a mesma. Volta aí.